Está começando mais um Momento Espírita. O tema de hoje é Medicina e Espiritualidade. Nós vamos conversar com a doutora Marlene Nobre, presidente da Associação Médico Espírita do Brasil e Internacional. Seja bem-vinda, doutora Marlene. Obrigada. Bom, para iniciar a nossa entrevista, eu quero perguntar para a senhora, por que que a gente adoece? E aí eu queria que a senhora respondesse isso para a gente nos aspectos biológicos e nos aspectos espirituais. Bem, nós, médicos espíritas, sabemos que lidamos com seres integrais. Então, nós não somos só corpo, não somos só espírito, não somos só perispírito, né? De modo que nós somos um todo integrado. Quando adoecemos numa determinada área, a influência se faz em todas as outras. De modo que não é muito fácil responder para você por que adoecemos, né? Há uma porcentagem muito grande de doenças que vem em virtude de vidas passadas, problemas de vidas passadas. Há doenças que são engendradas nessa vida mesma. Há aspectos biológicos que são, às vezes, prevalentes, que são mais intensos. Como, por exemplo, Determinadas áreas com problemas endêmicos como o trypanosoma cruzi ou doença de Chagas e como a malária, né, que são devido ao ambiente e que afetam diretamente a parte a questão orgânica. Mas tudo isso tem a ver com o espírito. O espírito, na verdade, encerra tudo, porque ele comanda a todos os corpos e também por sua atividade no mundo, ele teria que ter um cuidado maior com o próprio ambiente onde ele mora, onde ele vive, mas não cuida especialmente desse ambiente, né? Ele é negligente em relação às doenças endêmicas, né? Em auxiliar as populações mais pobres, mais necessitadas do planeta. E aí a gente vai puxando um fio que não termina nunca, né? Por isso que eu disse para você que dizer por que adoecemos não é uma tarefa fácil. A gente pode dizer com os amigos espirituais, especialmente a coleção André Luiz, que os vícios da mente é que adoecem o homem. E Como assim, doutora? Quais seriam esses vícios e como eles impactam no adoecimento nosso? então, os vícios da mente são conhecidos como orgulho, vaidade, presunção, egoísmo e por aí vai, né? Por que nós dizemos que as doenças derivam ou se originam nos vícios da mente? Porque são esses vícios que geram ações malévolas, más, ações negativas do espírito. E é da lei que tudo aquilo que você atira para fora de você volte automaticamente para você. Então, Uma lei de ação e reação. a lei de ação e reação. É dizer, tudo aquilo que você faz para o outro pode esperar que virá para você. Tem uma Né? dimensão energética que acaba atuando sobre nós. É da lei. Porque o pensamento, né, a corrente mental, obedece a leis, e essas leis, elas são indestrutíveis, são leis, né, desde o começo. Então, o pensamento tem uma capacidade, né, de indução mental. Então, nós temos capacidade de transferir para outra pessoa o que estamos pensando. Ao mesmo tempo que temos capacidade de enviar para o outro, né, os pensamentos negativos, tanto quanto os positivos. Mas a gente não se dá conta de que esses pensamentos, e aí estão implícitas as ações também, É, não né, só os pensamentos. não só os pensamentos, elas vão, ricocheteiam e voltam. Elas influenciam o outro e ainda voltam para nós. Voltam para nós mesmos, né? Daí os espíritos dizerem que as doenças estão diretamente ligadas à questão dos vícios e os vícios do espírito. E esses vícios,
da mente são, particularmente, como eu disse, o egoísmo e o orgulho, né? E que estão ligados ao primitivismo, né? A parte mais animal do ser. Quanto mais próximo dos animais, mais egoístas somos. Uhum. Porque nos animais está certo, porque a tendência deles é garantir a presença física no planeta. Mas para nós é também garantir a nossa presença, conservar a nossa vida, reproduzirmos-nos, mas já nasce com o livre-arbítrio a necessidade de sermos fraternos, de amarmos-nos uns aos outros, de sermos desprovidos do orgulho, da vaidade, da presunção, de acatar o outro, de ser amigo do outro, né? Já é uma série de obrigações que o animal não tem, porque ele não tem livre-arbítrio. Então, quer dizer, olhando sob uma outra perspectiva, que quando a gente tem atitudes positivas, né, de solidariedade, de fraternidade, de respeito, de auto-amor, a gente teria acesso a uma saúde mais completa? Sim, mas isto não tira, né, aquilo que fomos ou em existências anteriores. Isso ajuda e muito na nossa recuperação moral, na nossa posição, no fortalecimento do nosso espírito e, consequentemente, do corpo, mas o fato de você fazer o bem, ser bom e etc., se por um lado vai te ajudar a ficar forte diante da luta, por outro, não vai tirar de todo o que você tem que passar, já redundante de vidas anteriores, onde você aplicou a sua inteligência, o seu sentimento para o mal. Isso no caso específico da saúde corporal. Isso. Da saúde corporal, da saúde mental, porque quando, por exemplo, os espíritos matam o outro e se suicidam, em outras vidas esse espírito poderá vir como um, por exemplo, um esquizofrênico, né? Uhum. Porque ele não é a ação do espírito sobre nós, mas nós, com as ações errôneas que fizemos, vamos receber, né, essa doença como algo produzido por nós mesmos. Né? Mas assim, eu pergunto para a senhora, essa questão da lei de ação e reação não é algo dinâmico, diferente da lei de Talião, assim, olho por olho, dente por dente. Bom, eu me suicidei na outra encarnação, deixa eu me explicar. Eu me suicidei na outra encarnação, aí eu, como a senhora usou esse exemplo, eu estou com um problema de mental, de distonia mental. Não há nada que eu possa fazer ao longo do tempo, não só no aspecto biológico, né? Ir ao médico, tomar algum fármaco, mas não há atitudes que possam transformar isso nessa mesma encarnação e eu me curar? Bem, se a falta foi muito grave de assassinato e suicídio em seguida, ele não vai ter condições, né, se não passar por um determinado período em que ele vai ter que recompor essa parte. Ele não tem condições de realizar na existência imediatamente posterior. O, né, tempo que a gente fica aqui é curto para isso? É curto demais. É claro que eu sou apologista, como todo espírita sabe, que as nossas ações sempre reduzem o karma, sempre são capazes de modificar, né, aquilo que está traçado. Não é o fato de você ter um genoma com determinados genes para o câncer, para isso, para aquilo outro, que eles vão, esses genes vão despertar e vão trazer aquela doença. Não. E isto pode ser modificado porque todos os dias nós modificamos a nossa vida. Você tem razão nesse aspecto. Mas há doenças que foram de tal modo engendradas, né, em vidas anteriores, que você tem que passar por um período
de recomposição do teu perispírito para no imediatamente posterior, aí numa outra existência, conseguir melhores resultados. Então a gente poderia usar um exemplo que o Cristo fala no Evangelho quando ele disse, né, quando ele curava as pessoas e dizia vá e não peques mais. Uhum. Isso tem a ver com este processo de cura no sentido de que a gente precisa também modificar as nossas atitudes para não incorrer no mesmo erro e não continuar com a mesma vibração? Veja bem, quando os espíritos colocam que a doença está diretamente ligada aos vícios da mente, o que eles estão falando? Que nós precisamos do autoconhecimento e fazendo essa introspecção do autoconhecimento, a gente agir, né? Procurando tirar os defeitos, mas isso só não basta. É preciso agir no bem, né? Porque a gente acha o seguinte, eu não faço mal para ninguém, mas não é só fazer, não fazer o mal, é fazer o bem. E é como diz o Livro dos Espíritos, não basta não fazer o mal, é preciso fazer o bem. Bom, no livro da senhora, que a senhora escreveu, A Alma da Matéria, a senhora comenta que no futuro, né, haverá operação que nos retire distonias mentais. E eu gostaria que a senhora explicasse isso após o intervalo. Aguarde só um instante, voltamos já com mais questões sobre medicina e espiritualidade. E quem responde para nós é a doutora Marlene Nobre, presidente da Associação Médico Espírita do Brasil e Internacional. A Fratelli Divulgadora Cultural e Educativa vem propor a você uma visão holística da vida, o equilíbrio entre corpo, mente e espírito, a harmonia entre ciência e religião. Agora, a Fratelli coloca à sua disposição essa preciosa fonte de informação e de meditação. São mais de 80 títulos em VHS, DVDs e CDs para você. Para adquirir nossos produtos, escreva para o nosso endereço contato@fratelliespiritualista.org.br. Voltamos com o Momento Espírita. Nós estamos conversando com a doutora Marlene Nobre sobre medicina e espiritualidade. No bloco anterior, doutora Marlene, eu lhe perguntei a respeito de um comentário que a senhora faz no livro da senhora, Alma da Matéria, em que a senhora diz que no futuro haverão operações mentais para retirarem de nós distonias mentais. Então, Ana, é realizada essa operação no mundo espiritual, onde se conclui que vai passar a agir também aqui na matéria, né? Quer dizer, os espíritos conseguem ler os pensamentos, conseguem ver quais estão sendo as vias desse pensamento dentro do cérebro, né? E como eles poderão fazer para ajudar. Porque se essas vias estiverem obliteradas ou se elas não estiverem perfeitamente sadias, né, é possível interferir ou fazer a intervenção espiritual auxiliando ou desconectando essas vias neurais, né, que são negativas e trazendo-as para a parte positiva. Então, eu acredito que no futuro... Mas no futuro mesmo, porque... Não tenhamos tantas esperanças assim. Nós não temos tecnologia ainda para compreender como é o perispírito e muito menos temos olho de lince para poder olhar dentro e ver o cérebro como ele se manifesta. Mas dizem os espíritos que a gente vai conseguir essa tecnologia. Ai, que bom. Eu queria perguntar para a senhora, voltando à questão da saúde física, como mudar esses padrões mentais, né? A senhora disse no bloco anterior que as doenças vêm de determinados padrões mentais, determinadas imperfeições morais, né? Egoísmo, orgulho. Como mudar isso? Bem, Ana, essa é uma questão
em que nós temos que praticar a introspecção, né? Sermos sinceros conosco mesmos, né? Mergulharmos dentro de nós, fazermos um levantamento de todas as partes negativas da nossa personalidade, né? E procurar disciplinarmos-nos diariamente para não cometer erros. Então, é o que Kardec propõe no Evangelho segundo o Espiritismo, né? Que o verdadeiro espírita se reconhece pela sua transformação moral e pelos esforços que faça em domar as suas más inclinações. Nós não temos para oferecer melhor imagem do que aquela que o codificador nos dá. Quer dizer, uma vez reconhecidos quais são os nossos erros capitais, né, fundamentais, partimos com sinceridade para a remodelação, para a modificação. E nós sabemos que isso não é fácil. Se fosse, a humanidade estaria diferente. Bem evoluída. Bem evoluída. Então, o difícil é trabalhar interiormente, né? Com a capacidade mental que nós temos e introduzir, sobretudo, as lições de Jesus na nossa vida para valer, com sinceridade, né? Na prática. Então, por que que, às vezes, os livros de autoajuda não ajudam? Uhum. Eles poderiam ajudar, mas não ajudam. Porque essa introspecção é necessária e a sinceridade no levantamento das coisas erradas que nós temos. E, mais ainda, sinceridade para sairmos do preto, daquilo que está errado e negativo, e todos os dias, lentamente, reformularmos a nossa vida, né? Quando Jesus diz, a minha paz vos deixo, a minha paz vos dou. Não vou lá dou como o mundo a dá. O que que ele quis dizer? A interpretação está no Evangelho segundo o Espiritismo, né? Quando ele diz que o que é necessário é essa paz dele em nós. E nós só vamos adquirir essa paz no momento em que nós formos tirando da nossa personalidade, tudo aquilo que é desordem, né? Que a torna negativa. E ir acrescentando, né, as atitudes construtivas do bem. Então, o autoconhecimento, ele implica no reconhecimento do terreno, quem nós somos, né? Uhum. E uma ação construtiva, né, diária. De, né, modificação. De modificação. E às vezes a gente não tem muita paciência, então a gente diz que vai perdoar, mas acaba não perdoando, né? A gente diz que não vai mais gritar colérico com ninguém e acaba gritando. E você sabe, Emmanuel disse que mais de 90% do obituário do mundo resulta da cólera. Da cólera? Da cólera. E hoje, com o estudo do estresse, você vê por quê. Muito cortisol no sangue. Vai por aí afora. A psiconeuroimunologia já está mostrando, né? Uhum. A influência dos nossos sentimentos, sobretudo os primários, os muito primitivos, né? Na modificação, inclusive, de toda a nossa estrutura química, orgânica, né? O quimismo celular que se modifica a partir do nosso sentimentos. E os sentimentos de cólera, de raiva, de ódio, são os mais funestos para o nosso organismo. Mais do que a tristeza, por exemplo? Eu acho que a tristeza é um corrosivo, né? Mas a cólera é um abrasivo. Eu acho que ela é como se fosse um dique arrebentado. A gente poderia, assim, traçar rapidamente aqui, acho que três problemas bem sérios que eu gostaria que a senhora analisasse. A cólera, a senhora já até explicitou um pouco. A tristeza e a falta de autoamor, né? Acho que esse tripé é algo que são estados que têm adoecido a humanidade um bocado, não? Mas o autoamor, Ana, ele está muito ligado ao complexo de culpa.
Eu acho que nós tínhamos que falar mais em complexo de culpa. Do que de autoestima. É, do que de autoestima. Porque, na verdade, essa autoestima está muito ligada à questão do autoamor, da questão do complexo de culpa. Por quê? Porque esse complexo de culpa vem lá do inconsciente. Ele vem das existências anteriores. A gente já nasce com ele. Então, a senhora está nos afirmando que, na verdade, a falta de autoestima é um problema de complexo de culpa proveniente de outras encarnações? Remorso. Remorso. Porque o complexo de culpa gera um remorso. O remorso pode ser muito intenso. E o complexo de culpa e o remorso é que baixam a nossa imunidade, mexe com o nosso sistema de defesa, mexendo com o nosso sistema de defesa, nós não conseguimos sobrepujar as doenças, temos dificuldade, né? E Emmanuel diz algo importantíssimo num pequeno grande livro que se chama Pensamento e Vida, editado pela FEB, em que ele diz o seguinte, que a questão, por exemplo, da tristeza, né? A depressão nossa pode gerar dificuldades na mitose celular, né? Na divisão celular. E você sabe que 20 anos depois que Emmanuel disse isso, né? Uma equipe de médicos ganhou o prêmio Nobel porque descobriu isso, né? Que a depressão, ela pode levar ao câncer justamente porque ela altera a questão da divisão celular. Da divisão celular, né? Então, as mitoses são altamente comprometidas. Isso para a gente falar alguma coisa relativa à depressão e ao complexo de culpa. Porque na depressão, o complexo de culpa entra, né? Bastante, mas também entra uma certa soberba. Quer dizer, o espírito não se rende diante daquilo que fez de errado, tem seus problemas com Deus, com a divindade, não aceita a imposição divina do progresso, e aí geram as distonias, os problemas diversos. Então, como você vê, a questão é bem mais profunda, a gente não poderia analisar assim de uma forma muito superficial, apenas alguns dados. Bom, a senhora colocou agora um elemento muito interessante, né? Porque a senhora disse que tem uma série de elementos, né, de situações que refletem nessa encarnação. Ora, se eu não sei o que é que aconteceu na minha outra encarnação, como é que eu vou resolver todos esses problemas? Você não precisa. A providência divina é tão extraordinária, que você não tem necessidade de recordar nada. Porque o próprio complexo de culpa já é uma recordação. Quem é que está forçando você a ter esse problema? Ninguém. Isso vem de dentro de você, né? Você não precisa consultar nenhum médico, você não precisa consultar psicólogo para saber que alguma coisa dentro de você está doente. Emocionalmente? Emocionalmente, psicologicamente, né? Da onde vem essa tristeza? Da onde vem essa questão íntima de você achar que está tudo ruim, que está tudo difícil, né? E de um certo inconformismo também diante da vida. Então, e isto vem de lembranças. E essas lembranças não são os outros que colocam em você. Vem de dentro de você. Mas aí como é que a gente enfrenta isso para não adoecer? Não? Pelo autoconhecimento. Que eu falei anteriormente, né? Porque a questão toda é essa. Para que a gente nasce? Essa é uma excelente pergunta, doutora. Você nasce para amar. Você não nasce para matar, não nasce para provocar desavença. Você nasce para perdoar. Porque a maior parte das vezes a gente está com problema com outras pessoas. Certamente. Então, você nasce para perdoar. Isso quem diz é o Clarencio no nosso lar. Então, você vê, você nasce para perdoar. Bom, a pessoa deprimida, ou que está com complexo de culpa, que notou isso em si mesmo, ela tem que fazer um longo caminho
de escrutinação, de olhar para dentro de si mesmo e verificar quais são esses problemas, onde estão os nós, né? E paulatinamente, com coragem, né? Com um espírito de humildade, de paciência, e tirando os problemas, que começam pelo perdão, pelo entendimento das outras pessoas, não viver de uma forma macambúzia, como dizem, né? De uma forma triste, entregues ao desânimo, né? Mas dizer, olha, eu errei. Tenho certeza que errei. Todos nós erramos, né? Errei em algum ponto. Mas eu não vou ficar à beira da estrada chorando. Eu vou me recuperar. Sou filho de Deus. Se eu nasci nessa encarnação, porque Deus crê em mim. Ele sabe que eu posso. Né? E a partir daí, ele começa a refazer sua vida. Então, eu disse para você, não precisa saber o que foi na outra existência. Basta revisar o que está acontecendo agora. Basta revisar o que está acontecendo agora. Quais são as pessoas que convivem com você? Por que que você tem problema com aquela pessoa? E o que que você deve fazer? Você tem que aceitar a pessoa como ela é. Você, em geral, quer modificar a pessoa. Quer que ela esteja num figurino onde você a coloca. É como a cama de Procusto. Aqueles que não cabiam dentro da cama, eles cortavam o pé. Outros que eram pequenos, eles esticavam para poder caber dentro da cama. E isso é que nós fazemos o tempo todo. Entendeu? Você quer colocar as pessoas dentro de formas. Isso é impossível. Entendeu? Então, e para a gente compreender o outro e modificar, mudar a conduta, sem esforço não vai. E se você não colocar as lições de Jesus dentro da sua vida, como uma necessidade diária, não resolve. No caso, a espiritualidade. A espiritualidade, os seus guias protetores, tem tanta gente esperando, gente boa, que está aí para nos dar as ideias, para dizer como é que nós devemos sair dos problemas. É que no momento que a gente mais sofre, ou que acontece a crise, você para de rezar, você para de ler o livro importante de construção, de espiritualidade, você desiste de ir ao templo, teu templo favorito. Não, né? Não precisa ser o templo espírita. Pode ser qualquer templo, desde que você vá ali com a ideia da espiritualidade, da sua união com Deus, né? Então, não precisa, mas infelizmente quando a gente começa a sofrer, fecha os livros, não ora mais, entra num estado horroroso. Quem é que pode receber orientação espiritual nesse estado? Porque a intuição, ela funciona desde que você acredite, desde que você tenha pensamentos positivos. Funciona para todo mundo, para todos nós. Ninguém fica apartado do amor divino, ninguém. Todos nós temos esperança porque somos amparados por essa força superior. O problema é que a gente fecha as portas. Fecha as portas da intuição, fecha as portas da fé. Felizmente, hoje, já nas universidades americanas, 2/3 das universidades médicas americanas já possuem cursos de medicina e espiritualidade. Espiritualidade vista como a presença de Deus no coração do homem. Não importa se ele tem uma religião formal ou não. Então, todas as religiões se reúnem nesse curso para ajudar o seu paciente. Entende? Então, isso deveria já estar no Brasil. Porque 2/3 lá já estão assim, entende? Os médicos já recebem noções de medicina e espiritualidade. E não é outra proposta da Associação Médico Espírita, não é essa, que cada médico viva a sua religião e, mais que isso, respeite a do seu paciente. Doutora Marlene, muito obrigada pela sua entrevista ao Momento Espírita. Acho que eu falei demais. Não, de jeito nenhum. Então, foi um prazer estar com todos vocês. Desejo muita paz, muita esperança, muito amor em todos os lares. Que Jesus esteja presente. Muito obrigada. E nós contamos com você em nossa próxima entrevista. Obrigada.